Gente, tô aqui trazendo mais um vídeo do canal e hoje, gente, não tem esses pneus aqui. Hoje eu vou ter que passar por isso 3 vezes. Então vamos descer. Mas se eu cair, eu vou ter que voltar tudo de novo. Vai. Agora tem que ser rápido. Cuidado pra não cair. Ai! Sim! Vai, então eu quero completar a última. Já tô vendo. Vou voltar, vê o rapaz lá, vem. Eu tô caindo. Caiu. Caiu no pneu. Tá, na última. Vai, sabe aí, entendeu? Dá a mão. Pra lá, ó. Tô passando. Tá. Meu Deus. Eu vou ter que parar aqui. Vai. Vai, Gabriel, eu passo eu. Vai. Consegui. Ui. Eu não caí, meu pai não caiu. Só caiu um pé. Ai, não caiu não. Ai, eu não tô caindo. Consegui! Conseguiu! Gente, esse foi o dia. Hoje foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dê um seu like e se inscreva no canal. Tchau! Mamãe, eu vou cavar até achar. Ah, então tá. Eu vou cavar até a chave. É meu, amor. Não. Não tem. Eu acho que não tem, não. Água. Ele quer cavar até achar a água ali. Tem que ter, porque na praia tem. Que dia que eles estão combinando? Combinaram um dia certo, não. Estão combinando de ir. A Sofia pega minha. A Sofia pega minha mamãe. Deixa eu ir. Ai, eu tô doida pra ir pra praia. Ai, eu tô doida. Mas filho. Andando de bike. Se inscrever no canal da Sofia. Chama Viu. Tia Dani, não é? Viu? Ele piscou. É. Olha. Anda nele, Sofia. Oi. Oi. Eu tô indo mais rápido que o Flash. Ele é muito rápido, gente. Ele tá vindo mais rápido do que o Flash. Nossa, ele é muito rápido. Ele é mais rápido que o Flash. Sumiu. Ali a Sofia, cadê a Sofia? Ali.
Só tem um quê? Ali, ó. Por quê? Não sei. Cadê a Sofia de novo? Uma corrida. Lucas e Sofia. Olha que radical esse garoto. A Sofia não vai. É perigoso pra mim. Perigoso. É verdade. Lucas, filho! Esse menino tá indo muito alto. Tá bom, chega. Nossa senhora, Sofia. Eu vou até aqui. Ele não tem perna. Eu não vou mais. Esse menino é fera. Radical. Vai. Que menino forte. Deixa eu ver se tá mais forte. Quero ver que é mais. Deixa eu ver o braço, mostra o braço. Nossa senhora, que menino forte, gente.